Dá uma olhada na nova tecnologia, a nova caixa de som. Olha aqui, ó, totalmente do futuro. Agora o som é isso daqui, ó, totalmente digital, ó. É uma tela e tem um som de rodeio espetacular. É a nova tecnologia. Você coloca a caixa de som aqui, ó, tá atrás do teclado aqui, ó, e você já serve como retorno, serve como som de PA também. Não tem microfonia, é o som digital fininho. Olha aqui, olha a tecnologia da nova caixa do futuro que tá chegando aí, ó. É novidade. Eu tenho 4 aqui, ó. 4 caixas, tá tocando esse, tá escutando grave aí, né, ó. Tum, tum, tum. Olha a qualidade do som, é impressionante esse novo modelo de caixa de som.